Salve, rapaziada, Cyborg na área, começando mais um vídeo pra vocês. Estou aqui com a Aninha. Galera, bem-vindos ao canal. Não esquece já de deixar o like no começo pra fortalecer. Estamos aqui andando há muitas horas e encontramos uma casinha sinistra ali em cima. Não sabemos de história nenhuma, não tem vizinho por perto, então vai ser daquele naipe, tá ligado? A gente vai entrar, vamos tentar descobrir algumas provas, vamos tentar descobrir o que aconteceu por ela estar abandonada hoje. E é nóis, bora aí pro vídeo. Bora. Rapaziada, vocês, não sei se dá pra notar aí, filma um pouco daqui, ó. Ah. A casa, ela é tipo, era uma subida, né, uma descida, sei lá que raio é esse. E a casa, essa casa não vai demorar muito, ela vai cair, velho. Porque já tá, olha, tá toda torta já, ó. Verdade. Teve umas partes que já caíram, daqui a pouco ela vai descer essa ribanceira aqui, ó. Ah, é mesmo, lá o toco lá do final, lá, entenderam, né? Vamos lá. Antes de tudo, parafusinhos, já deixem o like, como o Rafael já falou. Comentem. Compartilhem. Que casa sinistra. Hã? Tá muito sinistra. Bora. Essa porta aí tá aberta, será? Bora. Vamos aí por trás? Olha aí, ó. Cheio de mato em cima. O relógio já foi. Muito tempo essa casa tá abandonada, porque o relógio ficar nesse estado aí, ó. Bem ferrujadão, né? Então, o que a gente tava falando, que a casa tá caindo, ela, ó, a base dela já era. Vamos por aqui, ó. Por aqui, ó. Olha lá. Bastante... Opa. Janela. Rapaziada, na vinda pra cá, a gente passou por bastante casa que a gente achou que tava abandonada e não tá também. Gente, aí! Essa aqui foi uma das que a gente achou que não estivesse abandonada. Quê? Já vi sapato de criança. Lá dentro? Ó, já caiu uma boa parte da casa, que era uma escada que dava acesso aqui a uma área, provavelmente. Se a gente tá aqui, a casa cai a ladeira abaixo ali. Nós vamos escorregando com a casa e tudo. Deus do livro. Seria top. Nada disso. Se tu já passou esse trabalho, imagina eu. Quê? Olha lá. Quê? Ai, formigueiro. Gente, o formigueiro ali, ó. Espera aí que eu vou te ajudar. Espera aí, tá? Tá. Ei, espera aí. Onde é que você vai? Vou te ajudar a subir. Como? Espera aí. Não vou conseguir descer ali. Primeiro que tem formiga, né? Ai, credo, já parece que estão encostando tudo já. E eu nem saí daqui, mas já tá me ardendo tudo. Gente, olha só. Ao redor da casa toda tem plantação, ó. Ali tem umas bananeiras. Olha ele. Eu quero aí que fala aí que eu não sou cavalheiro. Quero. Ah, deixa eu conversar com o pessoal aqui. Ah, ele já fez eu lembrar disso. Galera, por favor. Por favor, parafusinhos. Vamos parar com esse mimimi, tá? Ai, Rafael, você não ajuda ninguém. Ai, Rafael, você é muito grosso. Ai, Rafael, você é escroto. Vai, Rafael, não sei o quê. Ai, isso aqui é machista. Blá, blá, blá. Gente, eu venho porque eu gosto. Eu venho porque eu sei das dificuldades, eu sei de tudo. Pra mim é divertido, pra mim é de boa. Então, eu não sou Nutelinha, não, tá? Vocês entenderam, gente? Eu sei me virar e tal. E a gente é assim mesmo, não tem nada de mimimi e nem de... Ai! De... Ai, amorzinho, não sei o que, não sei o que, não. É... Como diz o Rafael, nós é um casal de ciborgue. Dá na formiga aí, boca aberta. Bora.
Bem, pisa certinho a bagulho aqui, tá firme. Ah, formiga! Olha aí, ó. Onde? Nas tuas costas tá cheio. Mentira. mentira, vem. Só pra vocês pararem de falar bobiça, tá? Só não olha pro lado quando entrar, tá? Não olha pro lado. É aqueles maribondinhos que arde, que das olhas. A casa baixinha, né, velho? Olha aí. O que foi? Licença, entra, uma licença, segura aí. Nossa, que casa baixa, velho. Ai, Rafael, para, tu tá me assustando. Medo do quê? Parece que vai cair tudo. Uhum. Se liga aí, rapaziada, ó, eu tenho 1,78, 1,80, olha aí. 1,80, olha aí. Olha aí. Tá, Rafael, já entendemos. Pô, pior que a casa tá perigosa, pra não cair na ribanceira ali a 2 palitos. Tô me tremendo. Tá aí, é uma casa de pessoas baixas. Olha aí, a bagulho da casa. O que é? Ai, tem gente aqui. Passou. Toma muito cuidado onde a gente pisa, ó. Tem restos de móveis aqui, ó. Teve um cachorro que teve por aqui. Onça, né? O cachorro do tamanho dessa pata aí. Aqui não tem onça. Não tem. Acho que não. Onça, jaguatirica. Jaguaritica tem. Gente, o que vocês acham? Olha só. Olha aqui, essa patona aqui, ó. É cachorro, porque tem pata pequena também. Mas esse pequeno eu acho que é gambá. O por gato. Quê? Porque sim. O gato, não. Esse gato aqui só tu. Obrigado. Então. Ó, a gente entrou por lá, já de cara tem esse cômodo. Ó, vi que tem bastante janela aqui, né? Eu acho que era uma casa de um casalzinho de senhores. Por quê? Não sei, eu acho isso. Parece. Tô me tremendo. Tá tremendo por quê? Tô com medo dessa casa cair ladeira abaixo, só que tá muito perigoso. Ó, tem lâmpada aqui, ó. Tu disse que não tem perigo. Só porque estralou ali, eles soltou um berro. Ah, tu disse que não tem perigo, mas tá se cargando, né? Nossa, o cara do livro é alto, velho. É, eu sei que é. Ah, ficou aqui veneno. Ixi, olha aqui, ó. Esses cocôzinhos aqui, ó. Acho que é de morgueiros, né? Não, aqui é claro, pra ter morcego. Mas eu acho que... O quê? Eu acho que... Refletor pra não causar? Tá claro, a casa tem bastante janela, é bem iluminada. É tipo assim, rapaziada, a gente entra na casa e a gente não sabe o que aconteceu, entendeu? Tem um adesivo do Manuel. Ixi, tá estralando tudo o chão, Rafael. Ixi, escutou? Barulho? O quê? Ali fora? Vai gambá, vai. Aqui tem sapatinho de criança, tá ligado? Vai devagar, vai tá devagar. Perigoso, ai, gente, olha aqui, ó, coisa de marimbondo no chão. Tá muito... Não vem aqui, tá pesada. Que vontade de jogar nessa janela lá pra baixo, cara. Acho que era uma cobra, velho. O que tem aí? Sapato de criança, ó. Canequinha. Ai, gente, essa sapatilhinha é bem antiguinha, ó. Olha só. Não, achei que era um bicho, velho. Você é doido, né, cara? Sapatilha, essa aí é o tempo do... O meu avô tinha aparelho. Olha aqui. Nossa, que bonitinha, né? Uhum. Bem bonitinha. Esse aqui já é mais moderninho. Pega. Net Shocks. Tinha criancinha aqui, garelinha. Sim. E outra sandália adulta aí, ó. Adulta, né? Ótimo, tá vendo? Fumo química. Sei lá. De água, uma garrafinha de água. Olha só os marimbondão aqui. Tem mais sapato lá. Uhum. E já viu que tinha criança. Tinha criança. Marimbondo ainda. Ai! É o bagulho. Achasse que era o quê, velho? A minha criança enroscou aqui, cara. Achasse que era uma acroba. Deus a lembra, hein? É cagona, hein? Tu cara, não tá se, puxando o teu cabelo? Se for uma cobra, tu pega e... Pega ela, tá ligado? Na mão, torce o pescoço dela e deu.
Fosse eu, Deus o livre, eu já ia pra trás, já pegava assim, ó, pelo aqui, ó. Porque a copa o cara tem que pegar por aqui, ó. Pegava aqui, ó. Já era? Tá ligado? Ah, tu vai levar um choque, né? Tá, não, vou levar choque. Não sei quem tá sem alergia, tá sem. Ah, aqui, aqui, aqui. Pai, tamo isolado aqui, rapaz. Não tem nada. Ó, aqui é o banheiro. Espera, não me recuperei só... ainda. Não me recuperei. Dá licença, obrigada. Esse é meio acerelado. Acerela, ninha. Você não se acostumou comigo ainda? Então, enquanto isso, eu vou fazer uma barra aqui. Assim. Rafael, pelo amor, cara. Já tá tudo caindo. E tu quer fazer um trabalho desse? Não vai, não vai. Não. Será que vai ou não vai? Não vai, cara. Chegar 3 mil likes, eu volto aqui fazer um flex. Cuidado, marimbondo aí, ó. Não, aqui, ó. Já vou falar pra vocês. Marimbondo não faz nada. Vocês que tem medo de marimbondo... Ele vai sentir o cheiro do teu medo. Igual cachorro. É verdade. Tá bom, não mexe no marimbondo. Não, não, não. Deixa eu explicar. Eu posso até dar um tapa neles aqui, ó. Se eu não correr, eles não vão morder. Licença. Nossa. Um banheiro de anão, velho. É um burro, né? Se escorar numa porta... Não, porque tinha alguma coisa trancando a porta. Achei que tinha gente aqui. Não, é aqui. Tá quebrando tudo. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. O que, que eu quero filmar pra eles? Ai, meu Deus. Pega aí. Rapaziada. Olha onde é que tá o chuveiro. Ah, era aqui. Eu já ia falar assim, ó. Rapaziada, já pensou tu... Ai, quase caí. Já pensou tu aqui, ó. Tomando banho, olhando essa visão aqui, ó. Hã? Só tomando banho, chegará, que está nada aqui. Não, aqui é não, o chuveiro, ó. Oi, tipo, é massa o cara tomar banho olhando ali as bananeiras. Ficou meio estranho isso, né? Mas vocês entenderam, né? Direto pro... Gente, isso aqui tá caindo, Ana. Alguém me ajuda aqui, ó. Me ajuda. Me ajuda, que tá caindo, é verdade. Tem que andar igual uma aranha aqui, velho. Isso aqui tá indo pra baixo, ó. Ó. Eu acho que é... Acho que nós sair, a casa vai... Também acho. Tomara que espere nós saindo. Não, eu tô sentindo a casa caindo a cada grito teu. Ela dá um centímetro. Dá um centímetro pra baixo. Uhum. Passar o K2 aqui, berro. Que eu já vou resolver isso aqui já. Não, né, Rafa? Passar o K2, obrigado. Eu tô sentindo aqui que... Acho que tem outro carro passando aqui. Não dá nada. Bastante janela, gente, ó. Será que tem gente que vem aqui na casa? Caçula caminhoneta. Desliga a internet desse aí, meu, do teu também. Eu tô sem celular aqui. Tô desligado. Tá, sério. Ah, tô com muito medo de vir aqui, ó. Rafael, sai daí. Vou passar o K2 pra ver se vai acionar. Não. Será? Acho que não. Isso aqui tem muito tempo já que tá abandonado. Pelo estado que ela tá, você é louco. É... Mas eu acho que foi pelo motivo... Tô começando a salivar. Eu tô... Eu não sei se é porque é a tensão de estar aqui, mas eu já tô, não tô ficando confortável aqui dentro dessa casa, não. É muito perigoso mesmo. Cuidado, Ana. Não vai no canto que tu vai cair, velho. Como assim? Por que zero? Não tem valor, ó. Ah, nossa, olha as piadas que essa guria faz. Pelo amor... Que susto, cara. Achei que isso aqui tava caindo. Para quieta, velho. Olha só, a laçadinha é bem boa. Você é louco, cara. Achei que tava caindo tudo. A laçadinha é bem boa. Uhum.
Que marretante. Vem. Jaguaritica lá, será? É, rapaziada, o K2 aqui não deu sinal na casinha. Mas, porém, entretanto, a gente não tem nem noção do que aconteceu aqui, sei lá. Eu acho que foi porque a casa se situou num local assim muito ruim, rapaziada. Isso aqui, imagina tu num ventão dentro dessa casa, velho. Aquele ventão que deu essa semana. Ah, eu não ficava nem a pau. Na verdade não, eu ficava assim. Eu fico sim. Ah, mas não nessa casa. Nessa casa, se tu ir um pouquinho pro lado, ela já vai com tudo. Imagina com o vento forte daquele. Vem, vamos descer. Ai, Rafael, tu não quebra essa escada, como é que eu vou? O que eu posso fazer? Então deixa eu ir primeiro. Meu Deus. Mas ela não vai te suportar também, não. É, quem não suporta tu é eu. Vai cair aí, velho. Não vai, tipo assim, ela não vai te aguentar também, tá ligado? Sério, sério. Ela tá quebrando já. Avisado foi, tá? Não vai, não faz assim, Guto, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus. O que que tu... Vai quebrar, Ana Paula. Quebrado só não passa. Vai até lá embaixo e já pula por aqui, ó. Senão vai quebrar a escada. Trabalho pra alcançar esses pés no chão, Deus do céu. Hein? Que flor bonita, né? Rosada, deixa no comentário que flor é essa aqui, ó. Hã? Bonita, rosa. Ai! Rolou! O bagulho rolou aqui. Sai daí, tive uma ideia. Ai, sai, não, sai. Vai descer pra lá, eu quero ver que não, vou descer pra cá. Vou orientar de novo. Vai dar merda, daqui. Não, vou rolar, eu vou. Ah, não, ele não vai. Rafael, tem casa lá embaixo? Já pensou, caiu o bagulho. Nossa, galera, que flor bonita, hein? Isso que eu não sou muito de flor, né? Mas é uma flor muito bonita, né? Obrigada, olha só, olha aí. Obrigada, muito olha obrigada. Que linda. Coisa linda. Feia. Rapaziada, e é isso. Encontramos essa casinha aqui por acaso. Deixa no comentário o que você achou, o que você não achou. E é nóis. Tamo junto, até a próxima. Falou. Falou. Isso é tudo, pessoal.